Mamãe, coma a coca dentro, de caos, coisa a cor que eu quiser, só ir pronto. Olha, cor da cor do McQueen. Olho prata, vermelho e branco. Pode ser preto, né? Eu vou comprar desse pra comprar. Aperta, deixa o like pra você. Eu vou comprar pra você. Tá bom. Deixa o like pra você, vai comprar. Olha, colocou. Olha, caderno de carros. A cor que você quiser. Sai pronto. A cor só quiser estudar. Estudar é o filme Carros. Caderno, filme Carros. Uau, você é desse lindo, hein? Aí, papai, eu vou comprar pra você, lindo. Olha, caderno pra você, lindo. Olha lá, a loja tem. Ela loja tem americano, tem caderno McQueen, né, mamãe? A loja americana tem caderno McQueen. Caderno de carros, só e pronto. Cara, como...